Olá, olá, meu amigo, minha amiga do Vida Imigrante União Brasileiro. Bom dia, boa tarde, boa noite, seja muito bem-vindo. Prazer estar falando contigo. Olha, eu por aqui, continuo aqui na minha cidadezinha ainda de Sete Lagoas. Estou aqui preso, literalmente. A partir de ontem, né? Desde ontem, as prefeituras, né, do Brasil decretaram aí o regime de lockdown. Então, tá todo mundo preso em casa, né? Graças aí aos políticos corruptos, porque até hoje não foi nada provado que o lockdown é a resolução, né, para a situação. E enquanto isso, eles falam no fica em casa, né? Você fica em casa quando você tem uma condição boa, você tem uma condição financeira confortável, né? Aí dá para ficar em casa, né? Sua casa tem piscina, sua casa tem sauna, sua casa tem isso, tem aquilo, né? Sua casa é um resort, aí dá para você ficar em casa, né? É o caso aí dos artistas, os empresários aí da televisão que andam pregando fica em casa, os políticos corruptos e tudo mais, para eles é fácil. Agora você falar para o cara que mora num casebre, no meio da favela, para ele ficar em casa. Ele tem que matar um leão por dia, o catador de latinhas pelas ruas, catador de papelão. E aí, como é que fica? Fica em casa? O negócio não é bem por aí não, né? Eu acho que não. Então, é o seguinte, o vídeo de hoje é para falarmos a respeito do que vem acontecendo aí no tráfego aéreo português, que também é outra, como se diz, outra cachorrada que estão fazendo, tanto com os portugueses, como com os brasileiros residentes em Portugal e também os portugueses que estão aqui no Brasil e querem voltar. O que que está acontecendo? Estão proibidos os voos, né, com origem no Brasil, Reino Unido e África do Sul, né, para entrar no território, no espaço aéreo português, né? Não desce, não sobe ninguém. Só o que que acontece? A TAP, que é a empresa aérea portuguesa, né? Portuguesa com certeza. Até o ano passado, segundo uma informação que eu tive, foi até divulgado na televisão portuguesa, que a TAP estava passando por situações não muito confortáveis em relação às suas finanças, né? Devido à pandemia, o pessoal tinha diminuído o número de voos, né? Então a TAP estava numa situação meio complicada. Aí agora vem o governo de Portugal e abre essa exceção aí para fazer os voos de repatriamento. O que que a TAP está fazendo com os coitados? Tanto com os portugueses e com os brasileiros também que querem voltar para Portugal. Aqui no Brasil, a TAP está cobrando o pessoal aí 850 euros para o cara comprar a viagem dele de volta. 850 euros. Isso em reais vai dar quase 5 mil reais. Então é muito dinheiro para você comprar uma passagem só de ida. Porque a maioria da moçada que está aqui, tanto portugueses como brasileiros, eles só vão de ida. São pessoas que residem aí em Portugal. Então a TAP está aproveitando dessa situação. Aí foi dia 15 agora que todos estavam esperando que o espaço aéreo fosse ser liberado. Vem o governo novamente e prorroga até 31 de março as proibições, né? E só que ele abriu a exceção, porque eu acho que estava dando muito na cara, né? Então ele abriu para a Azul e para a Latam também fazer os voos de repatriamento. A Azul, a minha passagem estava marcada para o início do mês e foi remarcada para dia 2 de abril. Dia 2 de abril. Só que já estão falando novamente que com certeza o governo vai prorrogar para mais tempo as proibições dos voos. Tem um site europeu, né, onde o pessoal acessa e tem acessos e tem acessos diários a informações sobre a pandemia na Europa. Nesse site lá vem falando sobre o período desse isolamento, desse lockdown no espaço aéreo,
E estão falando que provavelmente deve ir até junho. Só que ninguém fala coisa com coisa. O governo já tinha que dar lá, estipular uma data certa, a empresa aérea já tinha que receber essa informação para também repassar essa informação aos seus clientes, mas não, ninguém fala nada. Então fica todo mundo naquele jogo de empurra. A Azul não dá nenhuma satisfação. Eles não querem nem saber dos clientes. Só que eles esquecem que com essa eles vão perder muitos clientes. Já me perderam, já perderam outras pessoas que eu conheço que não mais viajam pela Azul. A Latam, eu fui surpreendido pelo atendimento. Na Azul, para você ligar para lá, você fica mais ou menos quase que meia hora, 40 minutos, só na secretária eletrônica te mandando digitar números, digita 1, digita 2, digita 3, é quase meia hora. Isso quando chega no final, a ligação não cai, né? E a Latam, eu liguei para lá anteontem, e para surpresa minha, fui atendido assim em questão de 2, 3 minutos que eu liguei, que eu fiz a ligação, fui muito bem atendido. Estava já para fechar uma viagem com a Latam, porque a Latam está fazendo o voo de repatriamento. Não sei por que a Azul não está fazendo, mas a Latam se colocou de imediato disponível para fazer o voo de repatriamento. Então quem tem passagem de outras empresas, comprariam da Latam. E por surpresa, eu encontrei passagem de até 200 euros. É, isso mesmo. Enquanto a TAP está cobrando o pessoal 850 euros. Eu achei passagem de 250, 350 e 400 euros. É, já estava para fechar o negócio de uma viagem, que seria no dia 26 ou 27, se não me engano. Só que o sistema caiu. Isso era por volta das 22 horas. O sistema caiu e eu não consegui mais falar com eles naquele tempo ali das 22 horas. No outro dia, quando eu entrei no site, as passagens já haviam acabado e as que restavam, aí sim, já estavam com valores altíssimos. Então, o que que acontece? A minha passagem é da Azul. A Azul que tinha que tomar as providências para resolver o meu problema e de várias outras pessoas, centenas de pessoas reclamando aí na internet da companhia Azul, que está deixando todo mundo na mão. Muita gente tá comprando passagem com valores absurdos. Tem gente dando voltas aí pela Europa para poder chegar em Portugal. Eu estou em busca de uma jangada. Qualquer coisa, se eu arrumar uma jangada, eu vou jogar ela no Atlântico ali, na região ali de Fortaleza. Aí eu já saio em Portugal, vou de jangada. Vou atravessar o Atlântico de jangada. Então, pessoal, para mim, essa é a minha opinião. Isso tudo é uma cachorrada que estão fazendo. É uma forma de angariar fundos aí para as empresas, né, que já estavam quebrando, né? Então, aproveitar a situação, que todos os políticos estão fazendo, estão aproveitando da situação para poder se dar bem e ajudar grandes empresas, né? E o povo é que paga o pato. Então, esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenha aí tirado alguma dúvida do pessoal que está com passagem, está na mesma situação do que eu. O negócio está complicado, não fui embora até hoje simplesmente por falta de competência da empresa que eu comprei a passagem. Não indico mais ninguém a comprar passagem da Azul, porque a empresa só tem voo para Portugal e Estados Unidos. Se tivesse a opção se eu solicitar a eles para me arrumar um voo passando pela França, pela Espanha, não tem, porque só faço Portugal e Estados Unidos. Eu não sabia dessa. Então, vivendo e aprendendo, né? A Lufthansa tem voo passando pela Alemanha, passando por Zurique, chegando em Paris também. Então vamos ver o que que vai acontecer daqui para frente. Provavelmente dia 2 de abril eu não irei novamente, porque será renovado aí as restrições pelo governo português. Tá bom? Espero que você tenha gostado do vídeo. Dê seu like, não esqueça, compartilhe com os amigos, faça seu comentário logo abaixo, o que você acha de toda essa parafernália que está acontecendo. E vamos que vamos. Até o próximo vídeo. Valeu!